Bom dia a todos. Daremos início à entrevista coletiva com o Lateral Calegari. A primeira pergunta é do André Pessoa, TV Globo. Bom dia, pessoal. Fala, Calegari. Bom dia. Duas perguntas. A primeira, não é normal, né, nessa época do ano a gente ter treinos, três jogos. Primeiro, como é que é isso? Você até passou isso ano passado quando estava na base se preparando para a Copinha. Mas também tem algum cuidado ou alguma recomendação que a nutricionista passa para vocês? Porque a ceia, infelizmente, tem que ser um pouquinho diferente, tem que ter com mais cuidados, né? A outra pergunta que eu ia te fazer é, já aproveitando justamente esse final de ano, para você avaliar um pouco esse 2020 que você teve. Começou jogando a Copinha, você subiu para o profissional, estreou, conseguiu o teu espaço, foi convocado para sub-20. Como é que você vai guardar esse ano de 2020, Calegari? Bom dia. Então, em relação a esse ano atípico, né? Mas é atípico no futebol profissional, né? Lá na base a gente, nessa época do ano, a gente ainda tá treinando pra Copinha, tá em preparação, o foco lá em cima, então tem que rever bem a ceia de Natal, né? Dormir bem, descansar pra sempre treinar bem. E como agora esse ano no profissional está sendo assim também. Temos jogos importantes, então é se cuidar ao máximo para fazermos bons treinos e bons jogos também. E também sobre isso foi um ano ruim, né, mundialmente, mas foi um ano de realizações para mim, né? Creio que foi meu melhor ano até hoje no Fluminense e espero dar continuidade nisso. Próxima pergunta, André Macedo, saudações tricolores. Bom dia, Claudinha. Bom dia, quem nos assiste aí na sua TV. Bom dia, Calegari. Feliz Natal a todos também. Calegari, pegando um pouco dessa pergunta que foi feita agora, 2020 foi o ano que você teve sua experiência na seleção e foi o ano que você se tornou pai. O que essas duas coisas podem trazer para o seu futebol para você evoluir no Fluminense? Bom dia. Então, como eu falei, né, foi um ano de realizações tanto pessoal como profissional, né? E na parte pessoal isso me faz crescer bastante, né? Até sou novo, mas a maturidade acaba aumentando, a responsabilidade também. Então isso pode me ajudar muito também na ser mais responsável, ter uma disciplina maior dentro do Fluminense também. E a minha volta na seleção também, né, que eu estive lá ano passado na sub-17, como eu falo, né, estar na seleção, seja qual categoria for, é o maior alto nível que o jogador de futebol pode chegar, né? Então é uma experiência incrível estar lá sempre, com certeza volto com mais conhecimento e mais preparado para ajudar o Fluminense. Próxima pergunta, Paula Carvalho, GE. Tudo bem, pessoal? Bom dia, Calegari. Feliz Natal para você. Fazer uma pergunta em relação ao Marcão, assim, apesar de terem sido só dois jogos, foram dois resultados ruins, digamos assim. Parte da torcida já começa a questionar um pouquinho o trabalho do professor. Queria saber com você como é que vocês estão lidando isso aí dentro, com essas críticas em cima do trabalho dele, apesar de recente, e também se puder fazer já uma projeção contra esse jogo contra o São Paulo agora, contra o líder do Brasileirão. Obrigado. Bom dia, Feliz Natal para você também. Então, tivemos dois resultados que a gente não esperava, né, para falar a verdade. O grupo vem muito fechado, independente da troca de treinadores. O Marcão já estava conosco ali no dia a dia, trabalhando com a gente, conversando sempre com a gente. Então, é dar continuidade no trabalho, né? Nós acreditamos muito no Marcão, acreditamos no grupo ali, na força do grupo. Então, nós esperamos que nesse próximo jogo nós conseguimos já imprimir tudo aquilo que a gente vem fazendo nos treinos, que a gente vem fazendo ótimos treinos durante essa semana aqui, e temos a expectativa de fazer um ótimo jogo e voltar a ganhar, voltar a pontuar, que é o mais importante para a gente. Próxima pergunta, Lucas César, Flunews. Bom dia, Calegari. Bom dia, amigos da imprensa. Bom dia, pessoal que está assistindo de casa. Primeiramente, desejar um Feliz Natal a todos.
Calegari, eu queria que você falasse sobre a importância do trabalho feito em Xerém. Essa semana, o Fluminense foi campeão sub-17 no Brasileiro, o sub-20 está nas quartas de final e o sub-23 é semifinalista. E no elenco profissional, a gente vê diversos jogadores vindo da base tendo destaque. Tem você, o Marcos Paulo, o Luiz Henrique, entre outros. E também outros jogadores, tanto na base quanto no profissional, mas ainda sem muitas oportunidades, que a torcida pede muito, como o John Kennedy, o Samuel, o Miguel. Eu gostaria que você falasse sobre esse trabalho feito em Xerém, formar atletas vitoriosos na base e também atletas que no profissional vêm dando retorno esportivo. Bom dia. Então, esse trabalho é muito bem feito, né? Como eu estava até falando ontem com o supervisor lá de Xerém, eu até falei para ele mais uma vez, o trabalho que vocês fazem aí, desde o sub-10 até o sub-20, hoje até o sub-23, é de excelência, tanto fora de campo, como criando a pessoa para ela ser um ser humano do bem, como em campo, para ser ótimo jogador, né? E isso está na cara já que, desde muitos anos atrás, o Fluminense vem revelando grandes jogadores. E esse trabalho será estendido por muito tempo ainda, tenho certeza que o trabalho lá é muito bem feito. Próxima pergunta, Paulo Brito, Netflu. Bom dia, Calegari, bom dia aos companheiros de imprensa, quem está acompanhando aqui a coletiva de casa. Calegari, o São Paulo atuou agora no meio de semana e a tendência talvez é que o time venha desfalcado ou com alguns atletas poupados para o jogo contra o Fluminense. Você acha que dá para se aproveitar dessa situação? Eu também queria emendar uma outra pergunta. Saber se você já se enxerga apenas como um lateral direito ou se você ainda espera ter oportunidades ali no meio de campo, sua posição de origem na base. Bom dia. Então, independente se o São Paulo vai vir desfalcado ou não, a gente treinou para impor o nosso jogo. Desde o primeiro minuto do jogo, a gente vai entrar fazendo aquilo que a gente veio fazendo nos treinos e impor nosso jogo e buscar a vitória todos os minutos. Então, independente se eles vão vir desfalcado ou não, nós vamos impor nosso jogo e buscar a vitória. Então, e sobre isso é... Caramba, esqueci. Eu, como eu falei já com o Marcão veio falar comigo, eu falei, eu sempre vou estar à disponibilidade. Hoje eu estou na lateral, vou fazer o máximo para ajudar o Fluminense na lateral. Caso ele venha me dar oportunidade no meio também, como ali eu já conheço há muito tempo, que é a minha posição de origem, então ali eu vou me sentir confortável também e vou procurar ajudar o Fluminense sempre. Próxima pergunta, Carlos Vinícius, Explosão Tricolor. Bom dia, Calegari. Bom dia, amigos da imprensa. Feliz Natal para todo mundo, para quem está assistindo. Calegari, eu queria saber de você, como é que você estuda os jogadores adversários que vão jogar na sua posição, né? Naquele setor, por exemplo, o ponto esquerdo, no caso de São Paulo, Igor Gomes. Queria saber se você apenas recebe do clube, da comissão técnica, ou se vai atrás, procura pesquisar, assistir os jogos. Bom dia. Então, como esse trabalho já é feito, né, pelos analistas, eles sempre nos passam antes do jogo, então a gente já fica tranquilo, a gente já recebe todos os lances, tudo, então a gente já vai analisando desde ali, né? Ali como o cara joga, se o cara corta mais pra cá, mais pra lá, a movimentação deles, então os analistas já fazem um bom trabalho e já passa isso tudo detalhado pra gente. Próxima pergunta, Cícero Melo, ESPN Brasil. Bom dia a todos os companheiros, quem está assistindo aí a live. Um feliz Natal para todos. Calegari, um abração para você. Queria que você falasse, Calegari, desses dois próximos compromissos do Fluminense, que é justamente contra o líder São Paulo e o vice-líder Flamengo, dois times que estão jogando muito bem aí no Campeonato Brasileiro, brigando pelo título. Qual é a característica de cada um desses dois times, rapidamente, assim, pelo que você observa e viu? Qual é a característica que o Fluminense tem que tentar impedir no jogo do São Paulo e no jogo do Flamengo, por favor? Bom dia. Então, o time do São Paulo, um time que gosta da bola, né? E também é muito agressivo. Então, o que a gente vem, como eu falei, a gente vai impor nosso jogo para neutralizar isso, tentar ficar com a bola também e ser o mais agressivo possível para buscar a vitória contra o São Paulo, que é o próximo confronto. E quanto o Flamengo, é um time que é muito agressivo também, muito veloz,
também sabe usar bem o contra-ataque, então nós vamos treinar e já estamos treinando também para neutralizar isso, jogar com um time mais compacto, neutralizando ali as peças deles ali e também ser agressivo e se matar o jogo ali na oportunidade que tiver. Agradecemos a todos os presentes, agradecemos ao Calegari, desejamos um Feliz Natal e encerramos aqui a nossa entrevista coletiva. Valeu, grande abraço, Feliz Natal a todos.